Intoxicar o gado é considerado um crime muito grave. E você pode pegar mais de 10 anos de cadeia. Nesta sexta, nas novelas da tarde do SBT. Isso pode me levar à falência. Foi você que mandou me bater para me separar da Ana. Você ama o meu irmão? Porque se for assim, eu vou tentar ajudar você para que ele aceite o seu filho. E você, em troca disso, só teria que me ajudar a fazer o Gustavo casar comigo. Nesta sexta, 5h15 da tarde, A Que Não Podia Amar.